Você viu só o jeito que o velho olhou pra nós? Não quero nem saber o que ele tá pensando. Coisa boa é que não há de ser. Aí eu não posso acreditar numa coisa dessas. Tá bem você com as suas histórias. O homem resolveu ser bom, vai tratar bem os pretos e convidou nós pra ir morar numa casa na fazenda. Não vejo nada demais nisso. Já tem caneca. Eu não bebo na dos outros. Ué, o senhor falou que o patrão mandou cortar a comida dos pretos. Agora ele pega e começa a mudar de pensar. Pra dizer a verdade, eu tô meio desconfiado. Mas é claro que a gente tem que desconfiar. Tem pão cortado. Eu não quero que me desse. Que dois, hein? Sabe, pai, eu tô achando que a mãe tem razão. Quando o milagre é muito grande, o santo desconfia. Né, mãe? Tem nada que desconfiar. Tua mãe não é nenhuma santa, que é isso? É, mas também não sou nenhuma pecadora. Escuta aqui, eu não tô com essa peça se você é pecadora, se você é santa. Quem manda agora aqui sou eu, quem manda na fazenda sou eu. E amanhã você pega um cavalo e vai até na cidade, vai fazer umas compras, que eu quero mudar a vida desse negrume aqui. E eu vou comer desse pão. Bento, o que é que você está fazendo aqui? Eu vim fazer umas comprinhas pro seu Chico. Não sei se o senhor sabe que agora quem manda nos escravos é ele. Muito bonita aquela moçada que estava com o senhor. Sim, são bonitas. Mas eu, no seu lugar, trataria de esquecer aquelas fisionomias para sempre. Quanto tempo não aparece por aqui, Bento? Ah. Quem é aquelas duas moças que estavam com o curso de ferro? Por quê, hein? Ah, é que ele disse que era para eu esquecer a fisionomia delas. Deve ter algum motivo. Elas são conhecidas do seu Pedro. Ó, eu não falei nada, não me mete nisso, hein? Não, não, eu perguntei só pra perguntar. Não tem nada que ver com isso. Esse pessoal foi atrás do Bento pra matar ele. Não é possível. Com ordem de quem? Minha que não foi, né? Nem minha. Eu sempre considerei o Bento um rapaz honesto, trabalhador. Foi por isso que eu mandei procurar. Ah, mas procurar é uma coisa e matar é outra. Bento, você vai chefiar o transporte do gado. Obrigado, patrão. Soltem os rapazes. De agora em diante, eu quero a maior proteção para o Bento. Ai de vocês se encostarem o dedo nele. Espera aí. O senhor faz uma confusão danada com esse negócio. O senhor não tem que falar encostar o dedo nele. O senhor tem que dizer, ai daquele que encostar o trabuco nele. Eles entenderam. Porque você é contra o casamento. Se eles se amam, acabam casando um dia. Eu espero que isso não aconteça. Por quê? Porque isso tudo é manobra do seu pai. Como você pode falar assim? Se eu não gostasse tanto de você, Ivone, palavra de Deus, eu ia me embora desse lugar para sempre. Pode namorar que eu não vou contar nada pro seu pai, né? Bento. Bento, apareça lá em casa pra você comer um doce de abóbora. Desde que você voltou, você não apareceu mais. Hoje à noite eu passo lá, seu Chico. Tá bom, vou mandar fazer. Tá muito preocupado, ó. Que houve? Brigou lá com a dona Ivone? Não. Eu acho que esse nosso namoro aí não vai dar certo. Tá certo, sim. Por que que não? Nesse mundo, tudo é possível. Se Deus quiser, ainda é de ver vocês dois casados e bem felizes. O que é que você tem? Você tá emburrado, qualquer coisa tá acontecendo. Brigou com seu Pedro? Não, não é nada, não. Brigou com a dona Josefina? Eu? Não. O que é, então? Mas você é um amigo, pode falar. O que que você acha desse namoro aí do meu filho com a sobrinha do seu Pedro, hein? Eu é que vou saber. Eu quase nem vejo essa moça aí. Pelo menos a mãe dela é uma descarada. Você precisava ver. Escuta, mulher, você quer ir acender a lamparina lá? A mulher entrou na conversa e estragou tudo. Oi, Bento. Benção, pai. Benção, mãe. Deus abençoe, meu filho. Quero que você se apronte para vir comigo até na Casa Grande. Eu vou falar com o seu Pedro. Ele quer que eu case com a dona Inês. É. Seu Pedro agora é seu patrão, é seu pai, é tudo. Nós aqui não somos mais nada. Já tá decidido, pai.
Mas o que que há? Que cara é essa, mãe? Vocês deviam estar contentes, né? Meu filho, seu pai tem razão. Essas coisas a gente não pode ter muita pressa. É preciso tempo para conhecer muito bem a moça e ver se convence o casamento. Eu e o seu pai... Tô vendo que vocês não querem que eu me case com a dona Inês. Qual o problema, pai? O problema é que nós temos que pensar na sua felicidade, meu filho. E seu Pedro não pode tirar esse direito de nós. Pensar na minha felicidade. Deviam conhecer melhor dona Inês e a senhora mãe dela, dona Rosa. Eu conheço a dona Rosa melhor do que você, viu? Que eu fiz isso para me livrar dessa velha. É isso mesmo. Aquela mulher não presta. Não conhece? Não pode falar, mãe. Não conhece? Não pode falar. Eu cheguei a jogar essa velha de perna pro ar lá na cocheira. Agora fica aí me enxericando. Não adianta. Não adianta a mulher falar nada. Está apaixonado. Esse diabo já bebeu água de ciroula. Tá vendo? Só diz asneira. Mas respeito com seu pai, Nestor. Nestor, eu não tenho nada que ver com isso, mas teu pai tem razão. Esse casamento não é boa coisa pra você. Por que não é boa coisa pra mim, Beto? O que é que você tem contra essa moça? Eu não tenho nada. Eu só acho que não te convém. Mas não me convém por quê? Ora, vocês falam, não é boa coisa, não serve, mas ninguém me explica por quê. É tudo louco aqui. Aqui não tem nenhum louco, Nestor. O que você devia era confiar mais nos seus amigos. Se você fosse meu amigo, Bento, você tava do meu lado agora. Mas é por ser teu amigo que eu não posso ficar do teu lado. Mas então me fala por quê, homem, fala! Mas eu não posso, Nestor! Nestor! E quer saber de uma coisa? Não preciso de amigo. De parente ou de ninguém. Nem no dia do meu casamento. Nós não vamos deixar você beber mais, Bento. Ah, deixe-me em paz. Você está com algum problema? Fala. Quem sabe a gente resolve. Aqui ninguém resolve nada. É por causa do Nestor, não é? E Nestor? Nestor é um trouxa. Trouxa porque vai se casar com aquela mulher? Você sabe alguma coisa sobre Inês? Fale, homem, que o Chico anda aflito. Não posso falar. Fale, homem, quanto é tempo. Me largue! Eu estou cansado de ser covarde. Deixe-me falar! Quem foi? Chico. Chico, meu bom amigo. Eu sei que eu estou bêbado, mas eu preciso lhe dizer umas coisas. Ainda há tempo de salvar o seu filho. Vai fazer um café amargo. Vamos lá pra dentro. É de manhã, vou trabalhar.